Bom, gente, tô aqui agora, né, esperando que a chuva passar e vejo um trabalho super lindo, que eu considero um dos mais, assim, excelentes, né, assim, mais exemplares, que dá mais orgulho de você ver, né? Trabalho de um cão guia, meu, é uma coisa maravilhosa. Eu mesmo não faço esse tipo de treinamento, mas eu admiro muito quem faz e os treinadores, né, que conseguem esse sucesso com os cães, né? Ali está um rapaz, né, deficiente visual, e o labrador dele, né, que guiou ele até a parte que tem sombra por causa da chuva, né, que tá horrível aqui a chuva. Eu tô até com medo de alagar aqui, que eu tô aqui parado com o cão da minha cliente, né? E o cachorro soube guiar ele todinho, meu, descer aqui a parte que tava com desnível, fez ele passar na calçada certinho e vai fazer ele pegar o ônibus em breve, né? O nosso querido cão, né? No caso, né, ali, o cão dele, né? Que eu falo nosso porque eu amo todos os cães, né? E assim, é uma situação muito maravilhosa você ver que o controle, né, do cão para ajudar o dono mediante o treinamento, cara, é uma coisa muito linda. É só Deus mesmo que consegue fazer isso. É maravilhoso. Eu acho incrível. E é sem palavras, gente. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, né? Como eu tô sem conteúdo hoje, tô postando aqui só o que eu tô vendo aqui, né, de bobeira aqui na embaixo aqui, né, do viaduto aqui, me protegendo da chuva, e me deparo com essa cena linda aqui do cachorro fazendo o seu trabalho que foi destinado a ele. Então é isso, gente. Um abraço a todos e até mais. Tchau, tchau.